Ai, senhor. Tô aqui gravando esse vídeo, eu tô anestesiada do que aconteceu agora de manhã. Eu acordei, recebi uma mensagem de uma amiga minha. Queria que todos escutassem. Tô anestesiada. Deus fez essa manhã. Queria que todos escutassem essa mensagem. Queridos, graça e paz. Me perdoe pelo horário de estar mandando, enviando essa mensagem para vocês, mas estou aqui para entregar algo do Senhor para a vida de vocês, algo da parte de Deus. Eu acordei nesse momento, alguns minutos atrás, com calor. E dobrei os meus joelhos pedindo ao Senhor que o Senhor venha ter misericórdia do povo de Deus, da humanidade. Que o Senhor venha trazer o refrigério. Que o Senhor venha trazer o vento, que o Senhor venha trazer a chuva. Não chuva para deixar pessoas desabrigadas, sem teto, a que vidas não venham perder suas próprias vidas em temporais, mas que a chuva venha para trazer o refrigério para nossas vidas, né? E que venha trazer o ar fresco para nós. E depois eu fui deitar, quase cochilando, e o Senhor, depois que terminei de orar, fui deitar, o Espírito Santo de Deus veio a mim. E eu não posso deixar de falar para toda a humanidade o que o Espírito Santo de Deus mandou falar para vocês. Amados, querido de Deus, Decamanais, Shuri, Ramanais, Barap, Deus manda dizer para a igreja de Cristo. E Deus manda dizer que é para a igreja se preparar, que é para a igreja se jejuar, entrar em jejum, entrar em oração. Que Ele está preparando o teu filho para buscar a tua igreja. Que é para a tua igreja estar atenta aos sinais. E que muitos que não estiverem ligados ficarão. É para a igreja acordar, despertar. Que muitos ficarão na dispersação. Muitos não entrarão na tua glória. Igreja está em posição. Na posição de soldado e marchar. Aleluia. Esse vídeo, esse áudio, a Fernanda Brum gravou essa madrugada e eu recebi ela hoje de manhã. E eu pedi tanto perdão pra Deus, ter misericórdia da minha vida. E Deus me trouxe a memória de ontem, da palavra de ontem. Fui pro congresso, uma Demis, lá em Santos. E a palavra de ontem foi a seguinte:
Atos 2, 17. E acontecerá nos últimos dias, diz o Senhor, que derramei do meu Espírito sobre toda a carne, e os vossos filhos e as vossas filhas profetizarão, os vossos mancebos terão visões, e os vossos anciões terão sonhos. E sobre os meus servos e sobre as minhas servas derramarei do meu Espírito naqueles dias, e eles profetizarão. E mostrarei prodígios em cima do céu, e sinais embaixo da terra, sangue, fogo, vapor de fumaça. E ontem, lá no congresso, o pastor falou: vamos levantar um clamor pela nossa nação, vamos levantar um clamor por aqueles amigos que estavam do seu lado na igreja e não estão mais hoje. Vamos levantar um clamor, porque Jesus está voltando. Jesus está voltando, ninguém está acreditando. E eu pedi tanto perdão para Deus hoje. Falei para Ele: Deus, me perdoa, Senhor. Perdoa, tem misericórdia da minha vida. Pedi sinal para Ele. Logo em seguida, foi tocada a trombeta. Tocou 3 vezes aquela trombeta. E meu coração ardeu. Eu me tremi. Falei: meu Deus, o Senhor tá voltando. Perguntei pra minha mãe: mãe, a senhora tá ouvindo isso? Ela falou: toda, Ana, tô ouvindo. Nunca tinha ouvido aqui, do lado, esse meu vizinho que é novo. Aí ele falou, minha mãe foi lá falar com ele. Ele falou assim: Deus mandou tocar nessa hora a trombeta, que ele ia dar resposta pra quem estivesse ouvindo. E foi a resposta que eu falei: Deus, me dá um sinal, Senhor. Dá um sinal. Eu tô anestesiada até agora. Foi uma experiência que eu nunca tive. Eu tô trêmula. Então, peçam perdão. Peçam perdão a Deus. Orem pela nação. Orem pela nossa prefeita. Ora pela presidente. Jesus está voltando. Não brinque de ser crente. Não brinque. Mas obrigado em que vocês possam compartilhar. Porque eu só quero anunciar que Jesus está voltando. E que muitos ficarão.